Vocês que falam Night, bem-vindos a mais um vídeo no canal, dessa vez com Skip de Toilette Multiverse, velho. Praticamente a gente viu os últimos episódios e vimos que o relógio Man acabou sendo morto. Por quê? Porque simplesmente ele tinha matado o Titã Cameraman, ele tinha acabado com ele. Só que pra quem não sabe, o Titã Relógio Man, ele tem um poder onde ele consegue voltar algum minutos no tempo. Então depois que ele matou o Titã Cameraman, ele acabou voltando no tempo porque ele ficou triste, ele ficou com dó, porque o Titã é amigo dele, mas ele está com parasitas. Então ele acabou voltando no tempo, o Titã voltar à vida, e quando voltou no tempo, o Titã acabou pegando ele junto com os Skip Toilette, acabou eliminando ele, matando ele, dando fim nele total. E agora a gente vai continuar os episódios aqui porque parece que vai ter novo personagem e talvez até o Relógio Man volte. Então vamos lá, se é novo no canal, gosto de Paul Playtime, FNAF, jogo de em geral e muito mais, se inscreva, ativa o sininho que eu posso ver todos os dias aqui, mesmo se o YouTube não esquece que ele buga, entra que todo dia tem vídeo, ok? Vamos lá, mens, lançou aqui no canal do Doom Studio, lançou 3 episódios novos, então vamos reagir os 3, como de costume, primeiro a gente assiste o episódio inteiro e depois a gente sai comentando um por um. Então 3, 2, 1, play! Mano, eu tô ansioso, não por esse episódio, eu tô ansioso pelo último, porque parece que vai ter personagem novo e o Relógio Man, ele volta à vida, tá ligado? Alguma coisa assim no episódio 8. Então esse episódio que a gente tá olhando agora é o episódio que ele morre, né? Olha lá, chamaram o Speakerman. Ele um pouco machucado. E aí o Titã Cameraman acaba vindo pra enfrentá-lo, velho. Oh. Mano, esse poder dele de que ele solta um laser pelo braço é muito forte. Olha isso, mano. Oh! Olha, ele tenta tirar o parasita, mas não dá, mens. Caramba, velho. Nossa senhora, olha isso, velho. É muito forte. Caramba, é muito forte. Oh! Perdeu um braço. Perdeu um braço, não. Perdeu uma arma, né? Nossa senhora. Caramba, mano. É muito forte, mano, esse Titã Relógio Man. Olha isso, mano. Parasita. Tá vendo? Ele fica chateado, velho. Ele fica muito chateado, mano. Ele volta no tempo pra reviver. E já era, mano. E o fim se aproxima. Caramba, mas é muito forte. Olha isso, cara. É muito poderoso, mens. O parasita tenta entrar dentro dele, mas não dá, mano. Ele é muito, ele é tipo impenetrável, tá ligado? E o Titã Cameraman acaba levando ele embora. Ok, bora voltar. Antes de a gente reagir aos próximos episódios, que eu acho que vai ser os melhores episódios de todos, vamos reagir, vamos conversar sobre esse daqui. Praticamente começa com o Titã Relógio Man lutando e enfrentando os Skip Toilette. Até que um cameraman ou um Relógio Man, não sei que personagem que é esse que tá chamando, ele acaba chamando o Speakerman pra ajudar ele, porque ele vai precisar do Speakerman de qualquer forma. Então a história vai rolando aqui e o Titã Cameraman acaba chegando. Ele tenta, de alguma forma, soltar esse laser do braço dele, que é movido com a energia do relógio. Por quê? Porque se ele acerta esse tiro, simplesmente ele para o tempo do personagem e ele consegue analisar e tirar o parasita do cameraman sem danificá-lo. Só que ele acaba não conseguindo fazer isso, então ele parte para a pior forma possível, que é a porrada, velho. Olha isso, ele para o tempo. Tá vendo? Ele para o tempo, ele procura uma entrada ou alguma coisa assim pra conseguir enfiar a mão, pra só tirar o parasita e fazer o Titã Cameraman voltar a ser a forma real dele, a forma verdadeira, ele, a versão dele herói, não vilão. Então ele acaba procurando e acaba não achando e o tempo volta. E ele acaba lutando mais ainda, velho. Olha isso, mano, o Titã é muito forte. O Titã Cameraman é muito poderoso, velho. É um dos mais poderosos possíveis, olha isso.
Daqui os discos, que no caso esses discos aqui são aqueles discos que ele consegue, quando tá chegando perto, parar o tempo e usar esses discos pra cortar as partes de armas dele. Porque se ele deixar o Titã Cameraman indefeso, sem suas armas, simplesmente o Cameraman não vai ter como combatê-lo. Então vai ser bem mais fácil dele tirar o parasita do Cameraman. Só que o Cameraman, ele tá revoltado, cara. Ele quer acabar com o Relógio Man, porque o parasita está mandando isso, e ele acaba destruindo todas as shurikens do Titã. Olha, ele derruba, Daí ele arranca a parte das costas dele, que é essa parte de arma. E quando ele arranca, ele enfia a mão ali dentro pra tirar totalmente o parasita de dentro, mano. E quando ele faz isso, ele arranca o parasita, ó. Ele machuca muito o Titã Cameraman, mano. Ele precisa tirar várias peças de dentro. E ele puxa, ó. E simplesmente o parasita tá até na cabeça do Cameraman, mano. Olha isso, o parasita, ele comeu tudo, cara. Ele pegou, entrou dentro do Cameraman e se fundiu até com a cabeça do Cameraman. Então, tipo assim, é meio impossível esse parasita simplesmente ser tirado normalmente. Eles precisam de alguma arma, de alguma tecnologia ou alguma coisa do tipo pra tirar esse parasita. Porque se for pra tirar normal, não vai dar certo. Ele chateado, mano, ele fica triste. Ele vê que um amigo dele morreu e ele prefere voltar o tempo pra colocar o parecer dele de volta e fazer ele viver novamente, mano. Aí, ó, quando ele usa esse poder, que é um dos poderes mais fortes dele, que deixa ele exausto, deixa ele danificado e tudo mais, porque você vê que até o relógio dele que tá pegando fogo. Por quê? Porque ele usou o máximo de poder que ele consegue. E usando o máximo de poder, o corpo dele ficou praticamente totalmente imóvel, velho. Então por isso que o Titã Cameraman vai lá e acaba com ele. Olha isso. E o tenso tudo isso que aparece o cientista, aparece ali o outro, aparece parasita, aparece tudo. Olha isso, mano. Seguram ele. Ele tenta ainda sair. Ele é forte demais, velho. Aí chega o Titã Cameraman e tome. Bem na sua fonte de energia. E acertar a fonte de energia desses personagens é a melhor forma de acabar com um personagem assim. Porque é a fonte de energia dele, mano. Se você destruir a fonte de energia, da onde vai vir energia? Não vai ter mais. Então ele acaba destruindo a fonte de energia. O parasita tenta entrar dentro do corpo dele, não consegue. Aí o Titã Cameraman pega ele e leva até a base dos Skibid pra tentar colocar um parasita dentro dele. Ok, próximo episódio 7, velho. 3, 2, 1, let's go! Reaja tudo primeiro. É o Speakman. What? Que da hora, velho. Ah, ele tá protegendo o relógio. Ele tá protegendo a base dos relógios. Hi, Speakman. Hi. Que triste, velho. Na série original só faltou tal Speakman vivo agora. Ou não, né? O cameraman pode estar vivo ainda também. Ah, o cara que... Ah! É um dos chefes lá dos relógios Man que acabaram sendo destruídos, mano. Ele não tem força suficiente pra voltar à vida. Ok. É engraçado porque todos os personagens são apaixonados por ela, mano. Todos. Você pode reparar, todos que veem a TV Man ou a câmera Oman, a TV Oman e a câmera Oman, eles saem correndo pra abraçar alguma coisa assim, como se ela fosse uma deusa, tá ligado? É muito engraçado, velho. Olha lá, ela tá ali agora. Vamos ver se eles vão conseguir consertar, ó. Porque as Omans, as versões femininas são muito mais poderosas do que os masculinos, tá ligado? As masculinas são criadas apenas uma para serem únicas. E ela acaba restaurando a vida dele. E ele volta à vida. Que da hora, mano. Que da hora, velho. E ele agradecendo, velho. É muito bonitinho, mano. Titã, Relógio Man capturado. Aí deu ruim, hein, meu amigo. Ok, partiu. Aqui o episódio começa com o Speakman dando um pau em todo mundo, rebentando todo mundo, e de repente a gente consegue ver que ele está protegendo a torre do relógio, que no caso é a base dos relógios. Então ele está protegendo aqui, fazendo tudo que ele tem que fazer
pra defender a Torre do Relógio. Por quê? Porque os Relógio Mans, eles são personagens futuristas. E se eles protegem esses personagens, com certeza mais tecnologia eles vão ter, mais coisas eles vão ter e cada vez mais fortes eles vão ficando. Então eles precisam, de qualquer forma, proteger a Torre do Relógio, a Torre dos Relógios Mans, por causa disso. Porque é mais tecnologia, mais coisas pra eles se tornarem mais fortes. Ele acaba pegando o personagem ali, coloca ali, e o Speakman aparece. E eles acabam vendo aqui mensagem chegando. E essa mensagem tem que ser dada diretamente para os personagens principais. Por quê? Não lembro se vocês lembram, é que a gente acabou de reagir. Simplesmente eles mandaram uma mensagem pro Speakman falando sobre o Relógio Man ser capturado. Então simplesmente a mensagem estava chegando. E agora no episódio 7, simplesmente a mensagem chegou para um dos cameramen, o Relógio Man, não sei que personagem que é esse aqui que tá aqui agora. Acabou chegando. E ele acaba levando essa informação para os chefes supremos do Relógio Man. E aqui a gente consegue ver todos os chefes e todos os personagens mais poderosos de todos. Esse daqui sendo o chefe principal, esse sendo um dos cientistas principais e esse sendo tipo como se fosse o mordomo principal, tá ligado? Todos os personagens principais mais poderosos estão nessa base do relógio. E por que nenhum Skibid consegue avançar e destruir essa base do relógio? Porque tem titãs protegendo ela, tem relógio mens protegendo ela, tem câmera mens protegendo ela, tem TV mens protegendo ela. Então ninguém consegue invadir a torre do relógio, tá ligado? Isso é muito louco, porque, mano, eles são muito poderosos, tá ligado? Aí aparece ele trazendo um dos chefes também. Um dos chefes do Relógio Man, um Relógio Man totalmente diferente. Por que ele acabou morrendo? Porque o cientista acabou aparecendo lá junto com o Butcher, que tinha aquele imã, acabou puxando ele pra cima, e quando ele puxou, simplesmente rompeu o personagem no meio. Já que os Relógio Man são criações dos cameramans pra ser mais futuristas, mais poderosos e tudo mais, simplesmente eles têm muitas partes de robôs, muitas partes metálicas. E tendo essas partes metálicas, simplesmente é muito mais fácil serem danificados, tá ligado? Ou não, né? Tá vendo? Ele tenta. Daqui é um dos principais cientistas, um dos principais criadores dos Relógio Man. Ele tenta fazer o corpo do Relógio Man ali voltando no tempo e tudo mais, porque ele tenta voltar no tempo na parte que ele estava vivo. Então, voltando no tempo, ele consegue reconstruir o corpo dele de novo e fazer ele voltar vivo. Do mesmo jeito que o Relógio Titã Man acabou fazendo com o Titã Cameraman, que estava morto no chão. Ele acabou usando o seu poder de voltar no tempo para o personagem voltar à vida. E ele consegue usar, tipo assim, ele tá aqui na mesa, eu vou usar o tempo só nessa mesa e onde que ele está, então o tempo vai voltar de acordo com isso. Então ele usa o tempo no corpo desse Relógio Man e o corpo do Relógio Man volta, mas aqui ele não consegue porque ele é fraco. Aí aparece a Relógio Woman, ou What Woman. Ela é bonitinha, mano, eu gostei dela. É diferente, né, mano, é como se fosse um relógio tipo super caro, tá ligado? Olha isso. Aí ela usa o poder, ó, se liga. E ela é muito mais poderosa de todos. Igualzinho na série original do Skibid. As homens, as personagens femininas são muito mais poderosas que todos os personagens. Por isso que só existe uma de cada. Existe uma câmera Oman, uma TV Oman e uma speaker Oman. E aqui a mesma coisa, uma What Oman. Então, existe uma mulher para cada personagem, para cada tipo de personagem. Então por isso que elas são muito poderosas, muito fortes, tá ligado? Porque elas foram criadas para serem fortes. Ó, juntando o corpo dele. Que da hora, mano. Que da hora, velho. E ele volta à vida e ela fala, é assim que se faz, pro outro cara, mano. Muito bom. Só que a mensagem chega e praticamente mostra que o Titã Relógio Man foi capturado. E esse cara aqui, que é o chefe de todos os Relógio Man, ele olha como se ele tivesse puto da vida ou desesperado. Eu não consigo identificar o rosto dele. Quem souber o que que tá mostrando esse rosto, porque fica meio difícil saber. E agora, ele tá desesperado ou ele tá bravo, mano? O que que vocês acham? Comenta aí. Porque pela face dele, ou ele tá desesperado porque eles não têm mais titãs poderosos, o único titã que eles têm é o Speakerman, e do lado de lá dos Skibid, agora tem o Titã Cameraman, Titã Cientista, Titã G-Man, e também agora eles estão tentando pegar o relógio G-Man, o relógio Titã Man, e transformar em um Skibid. Ok, o último episódio, o episódio que eu estava muito ansioso,
porque talvez nesse episódio mostre a grande guerra do multiverso, mostrando que o Relógio Man vai voltar e o Speakman faz de tudo pra ele voltar à vida. Só que uma coisa que eu achei ruim nesse episódio é que o traidor tá aqui na frente, né? Eu espero que no multiverso ele não seja traidor. Então, vamos reagir a tudo e depois a gente comenta. 3, 2, 1, vai! Oh. Olha lá. Cuspiu nele! Uou! Caramba, velho! Que isso? Mano, que loucura, velho! Ele tava bravo. Sim, ele tava bravo naquele último episódio agora, velho. Que loucura, mano. Olha como que ele tá torturando o personagem, mens. Ele mata o personagem e depois volta no tempo. Que da hora, mano. Ok, eu acho que eles estão tentando achar uma forma de encontrar o Relógio Man. Ou a base dos Skibids. Ó o Butcher. Não, esse tá parecendo que é o Câmera Herói, mano. Caramba, mano, que forte. No multiverso ele é muito mais poderoso. Nossa senhora. Que isso? Que isso? Furadeira Man? Que isso, velho? Caramba, Furadeira Man, mano. Eles têm agora o Furadeira Man. Que da hora, velho. Ok, o episódio começa. Mano, essa parte aqui eu achei muito impressionante. Por quê? Porque ele tá interrogando o personagem, ele tá interrogando o Skip Toilette pra ele saber aonde que tá o Relógio Man, pra onde ele foi levado. E a tortura dele é o seguinte, ele incinera, ele taca fogo no cara, o cara morre, depois ele estrala os dedos, o tempo volta, ele tá vivo de novo, ele incinera de novo, e ele fica fazendo isso eternamente. Pra quem não sabe, velho, pra quem não sabe, a dor do fogo é a pior dor que existe no mundo. Pra quem não sabe, velho, sim, é a pior dor. Você pode perguntar pro seu pai, pra sua mãe, eles vão falar pra você. A dor do fogo, de ser queimado, é a pior dor de todas, mano. É a dor pior. Pior de todas é a dor do fogo. Tá ligado? É muito tenso, mano. É a pior dor de todas. Por isso que eles estão usando isso contra esse Skibid. Caramba, velho. Simplesmente ele fica voltando no tempo e tudo mais. E passando aqui um pouco pra frente, ele acaba sentindo muita dor e por isso ele acaba escrevendo no papel aonde pode ser a base dos personagens. E analisando aqui, eles acabam colocando e descobrindo que lá mesmo era a base dos personagens. Daí esse TV Man aqui, ele acaba mostrando a tela principal, mostrando aonde está tendo a guerra principal do Speakman. E o Speakman tá lá batalhando com os Skibid e de repente aparece vários novos personagens. Os Furadeira Mans, mano. Olha isso. Os Furadeira Mans, mano. Os caras cavam buraco, velho. Que da hora, mano. Eu achei isso incrível, mano. Eu achei isso incrível. Seria muito legal se no Skip Toilette original começasse a aparecer novos personagens. Outros personagens, outros tipos de personagens, tá ligado? Isso seria muito legal. E aqui acabou aparecendo o Furadeira Man e eles acabam percebendo que eles têm que recuar pra uma missão. E eles acabam percebendo também que o nosso querido Relógio Man está vivo e eles encontraram a base militar dos Skibid. E no próximo episódio, episódio 9, talvez eles busquem e salvem o Relógio Man de uma vez por todas. Então, pessoal, esse é o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se é novo no canal, gosto de Playtime, FNAF, jogos de terror em geral e muito mais, se inscreve, ativa o sininho que eu posso assistir todos os dias que é meio-dia. Mesmo se o YouTube não achar que você buga, entra, todo dia tem vídeo. Comenta o que acharam desses episódios, comenta o que acharam desse react. Como eu já falei, se inscreve aí, deixa muito like, porque cada vez mais like, mais o vídeo divulgado
para pessoas que não são inscritas, e isso já ajuda demais o canal a crescer. Se você quer que o canal chegue a 3 milhões e você quer me ajudar, deixa muito gostei nesse vídeo e comente muito também. Comenta muito mesmo, velho. Então é isso. Obrigado por tudo. Valeu, falou e fui.